Olá, que tal? Eu sou Ricardo, estou... Não, oi, oi, gente. Gente, a gente tá jogando de Chrome nesse mapa aqui. E não é por nada não, eu sou um dos melhores pegadores de caixa do universo, tá? A gente segura o shift aqui, eu vou fazer um guia de como pegar os Pachimares, tá? Vamos ver se vai, vamos ver se vai. Olha lá, mano. Uma profissional do Pachimário. Então, gente, é o seguinte, eu vou pegar. Ah, pega. Eu vou segurar meu talento do level 6. Nossa, a vala tomou uma navalha. Nossa, a Sônia. Nossa, Joe, pensa nos caras que apanharam. Então, porque é o seguinte, não tá com cara de que esse Rengar não vai pegar cleanse? Vocês não estão com essa coisa também? Oxe, tomou ali, hein? Eu acho que você tomou ali, hein? Pega esse nome. Ixi, é tio, você não tá com negócio ainda de. Let your enemy. Eu pego isso aqui. Pega isso aqui. Aí, valeu. Uou. Too fast. Dig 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 ding. Too furious. Dig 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 ding. Stay top for XP. Mano, fica no top ali, carai. Limpa essa bagaça. Não, pega esse rolê aqui. Isso, pega aqui. Pega aquele, o coração. Pega, oh, velho, eu vou ter que... Mano, pega o... Não! Tá drogado? Ai, ai. Emanuel! You almost killed me. Thank you. O cara... Ai, velho do céu. Tá, então. Não, eles estão muito level baixo. Tipo, mas é muito. Ah, vamos pegar esse aqui, vai. Foda-se. Fora-se. Vocês estão tomando todas. Mata esse Bojo aqui, ó. Tô indo pro bot. Tá tendo treta. Vocês não estão fazendo isso aqui, não. Não. Muito bem. Não! Nossa, vocês nem esperam o meu globo. Vai brincando, Joe. Velho, pensa nos caras que estão apanhando, velho. Ah, você foi espertinho, né? Você foi espertito? Foi espertito? Ó, toma na boca. Não. Deixa uma trap aqui, ó. Que não me gusta ser arrancado. O que você tá dando... Tirando o bicho na minha skill, mano. Tá, a gente vai esperar agora. Porque se o nego pegar o gordo tá parado, tá escrevendo. Ó, tomou tapa na cara. Não, velho. Tá, na hora que ele pegar nível 7, a gente vai ver. Tá me tirando, gordinho?
Ó, mid, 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 mid. Ó, o XP do mid. Gente, eu não gosto de perder XP, velho. Não sei se vocês estão. Ó, o invertido ali, ó. Vocês não aguentam invertido. Ah, ele pegou. Vamos achar. Como é muito malo. É muito malo. Não, não joga ele pra longe. É, não é um bom caminho pra você fazer. É. Gordo. Gordinho. Gordinho. Vou trocar de lado, vai. Não, tá de boa. Pegou! Na cara! Muito bueno, muito bueno. Ah não, ele vai morrer. Puta, como tirar todo mundo do time com uma skill? Ah, quem? Ah, você tá drogado? Estás drogadito? Ó, você fica tranquilo. É, usa isso aí mesmo. Ó, pega esse globo aí. O cara. Nossa, o gordinho tá apanhando. Moço do céu. Ai, mano do céu. Você viu aquela... Ô, pega isso aí. Obrigado. Solado, solado. Nu, com a mão no bolso. Vou mandar esse rolê. Nossa, olha a vala ali. Ah, não. Tem um cara aqui. Pera, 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 pera. Tem um cara ali. Deixa ali ou não? Deixa, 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 deixa. Dro. Vocês não estão aqui não, né? Brinca, Emanuel. Emanuel, Emanuel. Você já viu o que aconteceu na outra, Emanuel? Você não lembra? Não te acuerdas? Nossa, tomou o combo do... Que é o Tutu ali. Gordinho, nossa, esse cara tá. Socorro! Nossa, não tenho la mana. Ai, não tenho la mana. Get out. Ah, não. Socorro. Tem um negócio em mim. Brinca, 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 brinca. Aqui, ó. Passa um nego aqui pra você ver o que vai acontecer. É um só que eu preciso. Aí. Tipo, a gente ganha, a gente perdeu, só que a gente ganhou. Vou matar isso aqui, porque eu quero tirar a visão deles aqui, porque se alguém vier aqui embaixo, eu quero ter chance de matar o Joe. Aí vai passar certeza, mano. Nossa, sai do top, sai do top. Run! Peguei, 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 peguei. Tô chegando. Eu vou chegar as behind. Ai, ai. Não me dá taunt, Kenga. Invertido! Tomou ali. Tomou nas costas. Uxi! Ah, o gordito que pegou ali. Ih, gordito, você tá meio atrasado. Ó, oh, eu não vou bater nele porque senão ele vai me ver.
Vamos pegar esse aqui. Oh, I love that talent. O Fanny vai vir aqui? Vai. Boa, Ricardo. O gordo foi dizimado. Has been decimated. Lá. Cabeço. Não, não tô tirando você. Calma, calma. Você tá muito... Ô, Emanuel. Emanuel, você tá muito estressado, Emanuel. Você não tá... Eu não tô entendendo o que tá acontecendo, Emanuel. Depois de tudo que a gente passou, você vai me meter uma dessa? Um rolezinho assim? Nossa, Emanuel do céu, o que você tá fazendo aí atrás? No! Cura aquele nego ali. Cura aquele cara ali. Sai. Sai! Socorro! Socorro! Nossa, olha o life daquele nego. Tipo, vocês só estão terminando o que eu tô fazendo. Aí, ó. Tapa na cara. Olha lá. Limpa isso aqui. Licença. Eu vou limpar o bot ali. Licença. Licença. Ah, vocês pegam isso aqui que eu limpo o bot. Que eu tenho agonia de perder XP. Eu tenho muita agonia. Uf. Muita agonia. É perder el XP. Ninguém aqui, né? Não tem ninguém ali mesmo. Vamos fazer isso aqui, cara. Ei, cara. Vamos fazer isso aqui, cara. Vou pegar isso aqui só pra dar um up na mana. Fica paradinho. Isso. Vou pegar isso aqui. Dá o tapa do milênio. Millennium tapa. Psh, cuidado que tá vindo uma galera aqui. Uma galerita. Oxi! Não! Não! Meteu um XD ali pra ficar tranquilo. Cara, quem que tá no top tretando com o nego? Nossa, é o Varian X. Grey, mano. Easy. Boa truta. O cara só não viu as duas torres. Pega isso aqui? Não. E essa vala aqui? Valeu. Ninguém. Ninguém? Ok. Peguei. Não tem que ter pressa, que vai que tem uns caras ali gankando. Aqui? Dava pra ter pego! Não! Ah, o Varian tava ali. Emanuel, de novo você, Emanuel? Opa! Pegou ali, viu? É só terminar a mina ali. Sai daqui! Sai! Toma um tapa nas costas aí, gordinho. Toma um tapa nas costas. Nossa, olha a nabada do cara. Aqui, ó. Pega esse rolê aí que eu vou pegar o... Vai. Limpa esse rolê aí que você limpa melhor que eu, vem. Isso, obrigado.
Muchas gracias. Muchas gracias, compañero. O que eu peguei no nível 20 mesmo? Quanto falta pra minha quest? 60. Pô, mano, termina o trabalho, né? Eu não suporto quando faz isso. Aí, era só um skill. Difícil? Não, né? Tô tentando pegar nível 20. Não, top é uma péssima ideia. Top é uma péssima ideia. Não! O cara joga as coisas pra cima de mim. Olha o split push do Greymane ali. Sente só. Ah, o Emmanuel de novo. Oh, o Emmanuel muito chato, hein? Ô, Emmanuel, eu morri já? Não. Deixa essa terapia aqui, porque já vieram uma vez por trás. Não, tá todo mundo aqui. Oh, oh. Leva o Keep, carai. Leva o Keep, Joe. Ô, Joe. Leva o Keep aí, cara. Pam, pam, pam. Ah, não. O cara voltou. Ai. Não, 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 não. Ai, peguei. Pegou! Nossa, em todo mundo! Nossa, o nego tá tomando... Nossa! Ô, de nada, hein? Emmanuel! Deixa isso aqui pra vocês aqui, ó. Nossa, gente do céu. Kenabito! Kenabito! Good job, guys. Well play. Nossa, oh, e aquele... Ai! Ei! Não foi... Ei! Foi na cara. Não, mandou benzaço. Puta, só essa bandeira padrão do coisa, né? A gente, aí fica meio difícil. Eu peguei 5 shrines, uau. Vamos voltar no o demônio. El demônio. É, gente, esse foi bacana. Esse foi legal, tá? E é isso. Não se esqueçam de dar... seguirem o canal. Dar um comentário, dar um joinha. E lembrem-se que a stream tá sempre aí. Muito obrigado a todos. Amo todos. Até a próxima. E valeu!